Pavel tá maior, né? Maior que o Will. Não é igual, Will. Não, isso é maior, isso é maior. Ah, não. Tá, olha, essa é mais lá do que o Will. Igual, é só o pouso mexer. Quer mexer. E é muito baixo. É mais largo que o Will. Não. É igual. Esse é o tamanho do Will mesmo. Ele é muito baixo, tá? Ele é muito baixo pra ele.